La rampe des chiens. Windy now here. Let's go down to the river. Altitude here 1530 meters high. Altitude aqui é 1530, essa aqui é a ponte de Chuan. Bom, como eu vim de carro, né? Parei meu carro lá, this is my car is here. Is this the way down? Okay. Some people are fishing here, the pessoal está pescando aqui. Beautiful place. A little bit warm. Já lindo e água já está fria, aqui fora da água, esse solzinho. Um pouco quente. Não chega aos 30 graus, né? Deve estar uns 26, 27. How is the water?
this one guy there. It's not that cold. It's not stuff freezing. Top cooler. Esse aqui tá geladíssimo. Não tá não. É porque fria, não tá mora. Fria. Suportável. Bom. Bom clima para brincar na água, inclusive. Mas não estou preparado hoje. This is the road, aqui em cima é a estrada. Ops, deu um carro passando. Please subscribe and thumbs up. Não se esqueça de se inscrever e deixar o like. Obrigado. Tintinhe han anchan. Chanel torokuto ii ne onegashimasu. Suscríbete e dale me gusta, porfa. Inscríbete e lascia mi piace, per favore.